Oração do dia. Deus cuida de mim. Querido irmão, querida irmã, seja bem-vindo a mais um momento de conexão profunda com nosso Pai Celestial. Hoje, no canal Orações de Cura, trazemos uma oração especial para lembrar que Deus está sempre cuidando de nós, mesmo nos momentos mais desafiadores. Neste dia, peço que abra seu coração para receber as bênçãos que o Senhor tem preparado para você. Lembre-se que o amor de Deus é infinito e sua proteção é constante em nossas vidas. Como está escrito no Salmo 121, o meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Antes de iniciarmos nossa oração, gostaria de convidá-lo a compartilhar nos comentários o seu pedido especial para hoje. Saiba que estaremos intercedendo por cada uma de suas necessidades, confiando plenamente no poder transformador de Deus. Se preferir, você pode fazer seu pedido em voz alta ou em pensamento. Não se esqueça de escrever amém nos comentários para fortalecer a realização do seu desejo. Agora vamos nos unir em oração, buscando a presença amorosa do nosso Pai Celestial. Que cada palavra toque profundamente seu coração e renove sua fé. Oremos. Amado Pai Celestial, neste momento nos aproximamos de Ti com corações gratos e confiantes. Reconhecemos Tua grandeza e amor infinito por nós. Agradecemos por este novo dia, pela vida que nos concedes e por Tua constante proteção. Senhor, sabemos que Tu és o Deus que cuida de nós em todos os momentos. Pedimos que Tua mão poderosa esteja sobre nossas vidas, guiando-nos e protegendo-nos de todo o mal. Que Tua presença seja sentida em cada passo que dermos. Pai amoroso, entregamos a Ti todas as nossas preocupações e aflições. Tu conheces cada necessidade do nosso coração. Pedimos que nos dê forças para enfrentarmos os desafios, sabedoria para tomarmos decisões e paz para acalmar nossas almas. Deus de bondade, derrama Tua unção sobre nossas vidas. Abençoa nossas famílias, nossos lares e nossos relacionamentos. Que Teu amor seja o alicerce de tudo o que construímos e que Tua luz dissipe toda a escuridão em nosso caminho. Senhor, pedimos Tua intervenção divina em nossas necessidades, na saúde, nas finanças, nos estudos e no trabalho. Confiamos que Tu és o Deus da provisão. Abre as portas que precisam ser abertas e fecha aquelas que não nos convém. Pai misericordioso, intercedemos também por aqueles que estão sofrendo, os doentes, os solitários, os que passam por dificuldades. Que Teu consolo chegue a cada coração ferido e Tua cura alcance cada corpo enfermo. Por fim, Senhor, renovamos nossa fé e confiança em Ti. Ajuda-nos a crescer espiritualmente, a buscar Tua presença diariamente e a viver de acordo com Tua vontade. Que possamos ser instrumentos do Teu amor neste mundo, levando Tua luz aonde quer que formos. Amém. Querido irmão, querida irmã, tenha certeza de que Deus ouviu sua oração. Ele está cuidando de você neste momento e continuará cuidando sempre. Confie no tempo do Senhor e permaneça firme na fé. Lembre-se de que cada desafio é uma oportunidade de crescimento e fortalecimento da sua relação com Deus. Ele nunca te abandonará e seu amor por você é incondicional. Se você deseja continuar recebendo orações poderosas como essa,
convido você a se inscrever no nosso canal Orações de Cura e ativar as notificações. Sua inscrição é muito importante, pois ajuda a levar a palavra de Deus a mais pessoas que possam estar precisando de conforto e esperança. Ajude também a espalhar esta mensagem divina. Compartilhe esta oração e traga mais pessoas para receberem o amor e a paz que só nosso Deus pode proporcionar. Amanhã estaremos aqui novamente com mais uma oração para abençoar seu dia e a sua vida. Aguardo você para orarmos juntos. Que a paz do Senhor esteja com você, que sua luz ilumine seus caminhos e que seu amor preencha seu coração. Fique com Deus e que o Espírito Santo te guie em todos os momentos da sua vida.